ainda, era guerreiro? Eu tava lavando a Roy. Ah, você tava lavando a Roy? Ah, que legal. Eu não sabia que ela tava fazendo jogo. Ela tá fazendo aquele do zumbi? Do suco de zumbi? É. A lendinha do zumbi de Ana Roy. Sigam o canal da Ana Roy, é legal. Como que é o canal da Ana Roy? É Ana Roy, tudo junto? É, Ana Roy, tudo junto. Tem underline? Não, né? Não. Ana Roy, tudo junto, com H, né? O Roy é com H. Então, Ana H, oi. Oi. Sigam lá, que ela é legal. Seis? Tá louco, bicho. É o horário, é o sextou, né? Sextou, né? Sextou. Sextou. Vamos lá, vamos ver se esse jogo aqui é bom. Trópico. Eu gostei da música. Bem-vindo, presidente. É presidente, tá? Por favor. Antes que você se apresente aos seus orgulhosos cidadãos da nação tropicana, dê uma olhada nas suas roupas, afinal a primeira impressão é a que fica. Ok. Vamos ver, gênero masculino? O gênero é masculino ou é mulher? Tá? Não é feminino, é mulher. Masculino ou mulher? Então vamos de mulher. Tipo étnico. Latino. Só tem latino? Ah, tem aqui asiático, afro-caribeio, caucasiano. E aí? Eu sou latina ou sou caucasiana? Porque... Peraí. Ah, Monte Costello! Howdy, partner! Bem-vindo! Da Espanha, né? Mas eu, meu tom de pele é do Cáucaso. E aí? Eu sou latina? Eu não sei, eu sou Cáucaso. Porque a cor, eu sou mais dessa cor aí que não tem cor. Maquiagem, cor do blush vermelho. Cor da sombra, preto. Cor do batom, vermelho. Ousado, gótico, egípcio, drama, felino, pirata, princesa, punk e outra princesa. Deixa eu ver. Drama é legal, parece um olho roxo. Gótico. Egípcia. Vou fazer egípcia? Não, vou ser pirata. Gostei. Cor do batom, vermelho. Cor da sombra, preta. Tá bom, né? Roupa. Só tem essas roupas de militar? Máfia. Ixi, Maria. Soldado. Negócios modernos. Pirata. O vestido. Vestimenta. Imperador romano. Faraó. Anos 70. Nossa, esse aí ficou legal, hein? Anos 70? É esse. Cor da roupa. Azul. Ah, não vou mexer não, que tá... Chapéu. Máfia. Soldado, é o chapéu do Fidel, isso aí. Um lencinho. Diploma. Imperador romano. Uma boina. Nossa, parece a Rita Lee. Parece a Rita Lee, olha lá, mãe. A cara da Rita Lee. Na boa fase. Na boa fase, Rita Lee jovem. Chapéu de cowboy. Cartola. O capacete de espinho do Hindenburg. Rastafari. Crochê. Nenhum acessório na cabeça. Acho que eu vou ficar sem acessório, porque parece melhor. Acessório, charuto. Eu não fumo, caramba. Sem acessório. Óculos de aviador. Vixe Maria, olha o zóio.
Redondo, coração, monóculo, fechado. Tá, vou deixar o óculos de aviador aí, que eu... Aqui, assim, sem o óculos, parece o Ozzy Osbourne. Vamos de Rita Lee para Ozzy Osbourne, que loucura. O cabelo, eu gostei da cor do cabelo, gostei do visual. Eu não sei se eu ponho o chapéu de novo ou não, tô muito em dúvida. Deixa eu ver, cadê o chapéu? Ah, tá com o X aqui. Oi, Vincles! Howdy, partner, Vincles! Boa tarde, bem-vindo. Boa tarde, boa noite, bem-vindo! Acho que eu vou botar o lencinho aqui. Ó, a boina. Eu gostei, eu vou deixar de Rita Lee. É, quero sair do modo de customização. Vou deixar aqui no. Vamos ver como que é esse jogo aí, do Trópico. Eu gostei da música, espero não tomar ban pela música. É um novo jogo. Pera aí. Capítulo 1 básico. Capítulo 1 básico e economia. O gráfico aí é bonito, né? O desenho é bonito. Tem um Taj Mahal ali no meio, que loucura. Tem uns edifícios famosos aí. Né? Tem um outro ali que é um templo japonês. Caramba, esse lugar é muito louco. Tem uma fazenda ali de energia solar. Um coisa de exército ali no meio. Parece uns hangares. É, tem um vulcão ali. Eita! Tá em erupção ali, deve ser La Palma. Apesar que na animação do começo mostra onde é que fica Trópico. Ele é uma Cuba dividida em quatro partes ali, é onde fica Cuba. Que unha grossa, Bonnie. Você afiou, né? Eu cortei ontem. Você já afiou. Vive afiando a unha, né? A Bonnie está aqui. Peguei. É um bar de pipoca. Bem-vindo a Trópico. Você é o presidente, ditador de Trópico. Ih, cara, eu não sou ditador. Não sou nem ditadora, né? Uma pequena, mas próspera nação localizada em algum lugar do Mar do Caribe. Você irá construir, expandir, negociar e emitir leis para guiar Trópico por quatro turbulentas eras históricas, onde você terá que enfrentar superpotências globais enquanto tenta equilibrar as facções políticas internas. Ih, cara, é até esse negócio aí. Como você será lembrado como um líder benevolente que atende as pessoas ou um ditador que reina com um punho de ferro? Independente da escolha, o importante é permanecer no controle. Ih, caramba, é difícil o jogo então, hein? Lição 1, introdução aos controles. Olá, presidente! Sou eu, seu leal penúltimo. Penúltimo. Com um exercício para o seu poderoso cérebro. Uma formalidade, eu sei para... Uma formalidade, eu sei para alguém com a sua genialidade. Ih, puxa saco, hein? E ainda assim, até mesmo um gênio político tem que ficar em forma. Por favor, demonstre algumas técnicas políticas com as quias não, né, gente? Com as quais você pretende impor sua impecável vontade sobre a nação de Trópico. Penúltimo está preparado para suspirar admirado. Gente, é muita puxa-saquismo, hein? O cara tem cara de puxa-saco, olha lá, ó. Ele parece tipo um príncipe Charles de bigodinho, assim, tem as orelhas do Charles. Você acabou de conhecer Penúltimo, seu assistente pessoal e mais leal consultor. Ele lhe apresentou uma tarefa principal que você precisa completar para terminar a primeira lição do tutorial. Tarefas principais são automaticamente aceitadas e exibidas com o ícone dourado no rastreador de tarefas no lado esquerdo da tela. O rastreador de tarefas lista todas as tarefas que você recebe e mostra um curto resumo, assim como seu progresso no objetivo. O objetivo de cada lição do tutorial é completar um certo número de tarefas. Genial, tá bom. Monitorando.
Essa é a primeira tarefa completa do tutorial. Você vai precisar completar todas as tarefas para terminar a lição. Como a tarefa principal, as tarefas do tutorial aparecem automaticamente, são mostradas no rastreador de tarefas depois de aceitas, mas você ainda pode acessar todas as tarefas, incluindo o texto e todos os objetivos na tela de tarefas. Agora siga os objetivos listados abaixo, um por um, para completar essa tarefa. Abra a tela de tarefas e veja cada tarefa atual. Essa é a tarefa, tá? Então, visualizar tarefas. Como que eu visualizo as tarefas? Ah, é o quadradinho. Ó! Olá, presidente, sou o penúltimo. Então, RB, essa é a tarefa. Essa é a primeira tarefa completa do tutorial. Você vai precisar completar todas as tarefas para terminar a lição. Como a tarefa principal, as tarefas do tutorial aparecem automaticamente e são mostradas no rastreador de tarefas depois de aceitas, mas você ainda pode acessar todas as tarefas, incluindo o texto. Meu Deus do céu, eu acho que eu já li isso. Tá bom, fechar. Controles de câmera. Como primeiro passo de se tornar o maior ditador do mundo, é importante que você controle a câmera para que você possa admirar a sua nação de ângulos diferentes. Pratique os jeitos diferentes de controlar a câmera. Mover a câmera em volta, rotacionar a câmera em volta, inclinar a câmera para baixo e dar zoom. É legal que ele não fala qual que é o botão, né? Deixa eu ver. LS, desloca a câmera. Rotaciona. Tá, RT. Ih, pera aí. Tá, zoom. Olha, dá pra ver de pertinho o negócio aqui, ó. Ui, que bonitinho. É um joguinho de construir cidade. É tipo um SimCity isso aqui. Ixi, Maria, vai jogar com... A água é bonita, hein? Tá bem feita essa água. Parece aquele porto lá do jogo do... Lembra o porto do jogo do... Um carrinho! Do Gridfall. Ah, tem pessoas aqui! Meu Deus, tem gente! Gente, atravessa na faixa! A faixa ali, caramba! Tem uma favela aqui no meio do negócio, coisa triste. Tem casa, tem favela... Tem outra favela aqui. LT. The left. Ah, legal. Beleza. Inclinar a câmera para cima e para baixo. Ah, RT. Ah, legal. Quando você quiser ter uma visão melhor ou quiser mover as câmeras mais rápido, use a visão vista do arquipélago. Você poderá ativá-la diretamente ou automaticamente quando diminui o zoom. Enquanto você estiver nessa visão, você pode mover e rotacionar a câmera como sempre. Mas se você aumentar o zoom, vai desligar a visão do arquipélago. Você pode usar essa ferramenta para voltar para o palácio caso você tenha se perdido enquanto está desacostumado. Talvez eu use muito isso aqui. Ah, olha só o arquipélago. São três ilhas, olha lá. Tem um vulcãozinho aqui, uma ilha principal e uma outra ilha. Que interessante. Agora que você dominou a câmera, mentira, mas tudo bem. Vamos dar uma olhada nos modos de controlar o tempo. Você pode pausar o jogo e escolher entre diferentes configurações de velocidade. Enquanto o tempo estiver pausado, você ainda pode agir, dar ordens e tomar decisões. O mundo do jogo irá reagir às suas mudanças quando você retomar o tempo de novo. Tente diferentes configurações de velocidade agora. Pausar o tempo de jogo, retome o tempo de jogo, definir velocidade do jogo para 4x, definir a velocidade do jogo para velocidade normal. Eita, nós. Então, pera aí. Cadê um negócio aqui? Opa! Então vamos lá, vamos aumentar a velocidade do jogo. 2x. 4x, abril de 1913. Diminuir a velocidade do jogo. Beleza, pausei. Oh, lição completa. Estou tão orgulhoso de você, presidente. É ela, presidente, cara. O seu controle sobre o trópico é absoluto. Eu adorei me admirar com seu palácio de tantas distâncias e ângulos diferentes. Incrível. Depois disso, manter o seu poder por um século turbulente, cheio de desafios políticos, deve ser modelo. Um século, mano, mas quantos anos você acha que eu vou viver? Que isso, rapaz? Os seus leais cidadãos. Meu Deus. Os seus leais cidadãos
fazem tudo que você manda, presidente. Eles não são tão leais quanto o penúltimo, é claro, claro, não é o puxa-saco. Ninguém pode ser. Mas eles são bons em construir edifícios, fabricar e transportar bens e, em geral, manter a economia funcionando. Completar todas as tarefas do tutorial. Aceitar, né? Você quer ser o maior ditador do mundo, você precisa se assegurar de ter o tesouro cheio. Que conceito, né? Ditador do mundo. Você precisa se assegurar de ter o tesouro cheio para todas as despesas necessárias. O jeito mais fácil de fazer dinheiro em Trópico é produzir e exportar bens. É só não me dar um embargo econômico que tá tudo bem, né, galera? As docas e a transportadora são o principal caminho para exportação. Os caminhoneiros pegam os produtos dos edifícios de produção e entregam nas docas. Os bens são armazenados nas docas até a chegada do próximo cargueiro e automaticamente carregados no cargueiro e exportados. Selecionar a transportadora, inspecionar sua aba de descrição, selecionar as docas e inspecionar sua aba de descrição. Se você quiser checar a função básica de qualquer prédio, você pode selecioná-lo para abrir um painel de informação. Tá bom. Tá. Cadê o zoom? Meu Deus do céu. Acabei de fazer zoom, gente. Como que é? Esse anda. Esse vira. Esse ativa a outra roda. Mas eu não prestei atenção no zoom, caramba. Mas como que é o zoom aqui? Ah, aqui ó, é o totó pra ficar cima. No R. Ah, tá. Organiza a logística em uma ilha, transporta bem, sem uma transportadora nenhuma, hein? Tá bom. Deixa eu ver, alojamento. Ah, ele tá me mostrando tudo. Barraco. Ih, caramba, falido. Alojamento. Doca. Barraco. Ih, cara, eu tô perdido aqui. Acho que eu tô fazendo a tarefa. De algum jeito tá dando certo aqui. Deixa eu ver. Ah, os trabalhadores aqui. As coisinhas amarelinhas aqui são eles. Caminhoneiros estão ocupados transportando milho da plantação e pele e carne do rancho para as docas para exportação. A mina produzindo ouro não está conectada por estradas a transportador, então os caminhoneiros não conseguem chegar lá. Edifícios que não produzem ou temporariamente recebem e armazenam bens não precisam de conexões com estradas. Conectar a mina, a uma nova estrada que conecta a estrada existente. Tá bom. Deixa eu ver. LT, construção. Estrada, trânsito e infraestrutura. Aqui? Ah, tá.
É isso? Ih, mas não quer ir, não. Ah, agora foi. Gente, mas é complicado isso aqui, peraí. Ah, mas o cara já não pode vir por aqui? Ah, não, tá certo. Agora que a mina está conectada ao complexo de estradas, os caminhoneiros vão transportar o ouro para as docas. O próximo cargueiro vai exportar o ouro automaticamente, adicionando lucro ao seu tesouro. Cada vez que um cargueiro atraca, uma mensagem irá mostrar o dinheiro ganho com a sua exportação. Seu saldo do tesouro é mostrado no canto superior esquerdo da tela. Ih, tá, 18 mil ali. Repare que você precisará ter dinheiro no tesouro para construir novas estradas e edifícios e que gastos fixos, como manutenção de edifícios e salários dos trabalhadores, vão diminuindo seu tesouro com o tempo. Eita, nós! Exportar ouro. Espere que o próximo cargueiro para exportar os bens. Lembre-se que você pode aumentar a velocidade do jogo à espera pelo cargueiro. Se a espera do cargueiro for muito longa. Nós temos uns erros aí de revisão, hein? Faltou revisão. Tá, beleza. Os caminhõezinhos estão transportando. Vou aumentar a velocidade aqui. Olha, um barco parece tão minúsculo daqui. Meu Deus, de trópico com amor. Deve ser cheio de piadinha esse jogo aí. Deixa eu ver. Parece tão minúsculo daqui, mas eu acho que você. Ai, que nem. Eu acho que. Nossa, mas não consigo ler, peraí. Olha, um barco! Parece tão minúsculo daqui, mas eu acho que nem você conseguiria erguer ele. Aquece o coração do penúltimo ver os navios atracando em trópico e levando nossos bens para o resto do mundo. Não que o que produzimos não seja bom o suficiente para os tropicanos, é que fazemos muito mais dinheiro quando vendemos para nossos parceiros alheios de comércio. Um artista aqui, que eu vi um artista legal aqui no Twitter, apareceu. Ah. Outras fontes de renda vêm de edifícios, serviços e prédios residenciais. Sua margem de lucro não é tão grande quanto das exportações, mas os seus lucros são regularmente creditados na sua tesouraria todo mês, como aluguel ou diretamente em caso de ta... Ah, desculpa, Bones. Em caso de taxas e visitantes dos prédios de serviço. Construa sua primeira taverna agora para fornecer diversão aos seus cidadãos. E adicione um pequeno lucro extra. Depois de confirmar a localização, os operários serão enviados ao local para erguer o prédio. Inquilinos de prédios residenciais dentro da área verde exibida em volta da taverna durante o posicionamento vão considerar a taverna quando estiver procurando diversão. Tá bom. Então, pera, vamos escolher aqui um lugar. Isso aqui é o meu palácio, certo? Pera aí que eu não tô conseguindo. Vamos ver, LT. Construir. Aqui, taverna. Taverna. Ah, eu posso construir a taverna em todo esse lugar aqui, verde.
Deixa eu ver. Não. Taverna perto da plantação, não. Taverna... Tem que ser aqui, a taverna. Tá bom. Deixa eu ver. RB, rotacionar. Ah, dá pra estar... Nossa, dá pra rotacionar aqui. Assim, tipo SimCity mesmo. Beleza. Tá construindo aí. Ó, que vista bonita. Eu gostei desse zoom aqui do negócio. Olha o palácio. Olha meu palácio presidencial, mãe. Olha lá. Ah, parece o... Parece o do... Da onde? Parece de um país aí. É, parece o... Da Argentina? Ou do Old Buckingham? Não, parece... Um Pombatá. Eu lembro. Uma Taj Mahal? É. Nossa, não... Lembra o Taj Mahal? Sei, acho que é uma mistura de vários. Eu acho que assim lembra a Casa Branca, hein? Tarefas concluídas. Taverna. Tá fazendo essa taverna ainda, mano? Tá fazendo a taverna ainda. Quatro vezes aí, vamos acelerar. Mercadorias processadas. Alguns produtos podem ser transformados em produtos melhores com maior valor de exportação. Esse é o trabalho dos edifícios industriais. Oh, meu Deus do céu, hein? Faltou revisor mesmo. Você pode transformar as peles do seu gado em couro usando um curtume. Ao invés de trazê-las às docas para exportação, faltou uma crase ali. O caminhoneiro entrega as peles no curtume se você tiver um construído e conectado às estradas. Enquanto o curtume estiver funcionando e pele estocada, a produção gasta as peles que se em estoque e produz couro. Tá bom, então a gente tem que fazer um curtume. Tá, LT, construção. Tá, isso aqui é um curtume. Beleza, o curtume tem que ir obrigatoriamente aqui. Aqui. Que bonito! Que bonitinho! Ah, olha só, depende do jeito que você constrói, a estradinha vai para um lado, olha só. Então vamos construir aqui, que aí já fica... Na saída ali, já fica no esquema. Quem tá aqui? Konik1! Howdy, partner! Bem-vindo! Vamos construir aqui a nossa ilha, a nossa cidadezinha aqui. Ai, meu Deus! Velocidade 4 aqui. Outubro de 1914. Minha nossa. Tempo voa. Ó, nossa taverna já tá pronta aqui, deixa eu ver. Taverna. Melancolia líquida. Eita, nossa. Pior que fica o negócio uma tarde ali. Eu sabia que você ia pegar o jeito de dar ordens. Lembre-se que tudo é sobre as coisas. Coisas para fazer coisas, construir coisas para mudar coisas e depois construir coisas para exportar coisas para você poder estufar seus bolsos cheios de dinheiro. Claro, é o tesouro de trópico que está ficando estufado. Pim! Wink, wink, wink. A piscadinha. Eu fazendo pim para a piscadinha. Fazer dinheiro é bom, mas você sabe que é melhor fazer mais dinheiro. O plano básico é pegar coisas para fazer... Ah, tá. Completar todas as tarefas do tutorial. O plano básico é pegar coisas para fazer coisas para ver internacionalmente, mas... Hã? Peraí. Fazer dinheiro é bom, mas você sabe que é melhor fazer mais dinheiro. Tá. O plano básico é pegar coisas para fazer coisas para ver internacionalmente, mas a cada passo dado tem sempre alguma coisa que você pode fazer para conseguir mais dinheiro da produção. É que texto confuso, gente do céu. É porque que eles não aumentam a fonte disso aí? Olha o espaço que sobra. Completar todas as tarefas do tutorial. Contratando. Todos os bens produzidos são automaticamente exportados, mas tem algumas maneiras básicas de você gerenciar sua economia para economizar custos, melhorando o fluxo de trabalho e aumentar seus lucros. E essa lição é sobre isso. Já que você está produzindo couro, você pode se comprometer a uma rota comercial para conseguir um preço melhor por uma certa quantidade de exportação. Você não pode falhar uma rota comercial e você tem tempo limitado para completá-la. Tenha ativo rota comercial de exportação para couro. Meu Deus, como que faz isso? Tá, LT.
Ah, o navio aqui, comércio. Couro com a França, né? Ah! Ou é o México isso aqui? Acho que é o México, né? Cadê? Oh, meu Deus, LT, esse aqui. Bens de consumo, armas, minerais, recursos processados. Ah, que eu não cliquei nele. Couro, mais 20. Para o México, vamos exportar couro para o México. Isso. Renda padrão por 1.000 unidades, 5.400. Renda de exportação automática por 1.000, 5.400. Não consigo ver ali. Você quer assinar essa rota de comércio? Sim, né? Com as rotas comerciais assinadas, é melhor você certificar de que o curtume tenha pele o suficiente para não ficar parado. Então vamos construir um rancho de gado extra. Acho que ele deveria ter construído um rancho primeiro, né? Antes de fazer tudo isso, mas enfim. A eficiência de alguns prédios de produção depende de certas propriedades em sua localização. Para lhe ajudar a identificar uma localização adequada, uma sobreposição de cores vai indicar os piores lugares em vermelho e os melhores em verde. Identifique a localização mais adequada para o novo rancho, comparando o modificador de eficiência resultante que é exibido no painel de construção. Tenha rancho onde o gado, o preço... Ai, meu Deus do céu, que texto horrível. Tenha rancho onde o gado... Tenha rancho no qual o preço do gado seja entre 90 e 100. Coloque uma fazenda de gado na melhor localização. Conectar o rancho de gado à estrada que está conectada à estrada existente. Caso você coloque o edifício no lugar errado, você pode selecionar o local da obra e cancelar a obra. Prédios já construídos também podem ser demolidos através do painel de informação. Tá bom. Vamos lá. Construção. Olha aí, é construção, né? Aqui. Curtume, cadê? Não consigo chegar lá no negócio, peraí. Ah, plantação? Aqui, rancho. Nossa, como vai coisa aqui no rancho? Maria, rancho, rancho. Pô, meu curtume tá pra cá, ó. Pô, meu rancho perto, né? Aqui. Ah, mas eu construí um rancho, né? Ah, tá aqui. Todo edifício tem 5 configurações de orçamento, com orçamento médio sendo padrão. O orçamento de edifício de produção com uma fazenda de gado determina os seus salários, a atratividade dos seus empregos e a sua eficiência. Numa fazenda de gado, uma eficiência mais alta leva a uma produção mais alta de couros e carne. Definir o orçamento de seus ranchos para máximo. Verifique a janela de eficiência no painel de informações do edifício do rancho. Espere fazendas de gado terem todo o pessoal necessário. A eficiência final do prédio é mostrada na aba de eficiência do painel de informação junto com todos os fatores alimentados. Tá bom, então vamos lá. Então vamos vir aqui, pá. Aí como é que eu ando aqui no negócio? Ah, é com esse aqui, tá. Pôr no máximo. Ih, caramba, eu voltei aqui, peraí.
aqui. Tá, e aí? Se você tem dinheiro sobrando, você pode comprar melhorias de edifícios permanentemente melhor certos aspectos de um edifício. Instalar curtimento. Nossa, era um trabalhinho isso aqui. Instalar curtimento cromado no curtume. Já pensou colocar curtimento cromado como curtume? Trava-línguas. Apesar de atualizações melhorarem um prédio, elas adicionam no custo do prédio que você precisa ultrapassar antes de os lucros do prédio. Gerir o retorno do investimento. Meu Deus do céu. Isso aqui é um curtíssimo curso de economia, né? Curtimento. Oh, meu sais. Se exportamos? Tá bom, vamos ver. Na barraca. Ah, não sei o que eu tô fazendo. Pera aí. É aqui? Ah, é aqui, acho. Melhoria. Ih, vacinação veterinária, guerra fria, fertilizante. Eu consegui fazer o negócio. Barraco. Barraco. Gado, abuso humanitário. Meu Deus do céu. Instalar curtimento cromado. Ah, aqui ó. Não tinha ido. Se você não puder fornecer peças suficientes para o curtume operar efetivamente, você pode demitir trabalhadores para economizar salários, enquanto diminui a cadência em que as peles são consumidas. Demitir um trabalhador do curtume e fechar uma vaga de trabalho no curtume. Que horrível! E agora eu não enxergo. Eu nem sei quem que eu tô demitindo, gente. Ai, me ajuda aí. Ah, cada um tem uma coisa aqui, deixa eu ver. Eu não consigo enxergar. Eu não sei quem que eu tô demitindo. Atividade lazer. O cara 32 anos. Ah, tem um salário aqui deles. Peraí. Pobre, acomodado. Como é esse aqui? Ah, dá pra ver o cara.
Ah, isso aqui é um alojamento. Pera aí, eu tô no lugar errado ainda. Curtume. Beatriz. Queria muito poder enxergar, assim. Vou ter que mandar qualquer um embora aqui. Suzana, tchau, Suzana. E não foi. Vou mandar você embora. Ah, pronto. Meu Deus, difícil sem enxergar o negócio lá do jogo. Alguns edifícios podem operar em modos de funcionamento diferentes e afetam as funções difíceis. Podem melhorar certos aspectos, mudar completamente. É que deu preguiça de ler, peraí. Mexer com a bônus aqui um pouco. Another Death Viewer, Howdy Partner. Alguns edifícios podem operar em modos de funcionamento diferentes que afetam as funções do edifício. Pode melhorar certos aspectos enquanto prejudica outros, ou até então mudar completamente a função principal do edifício. Diferente de atualizações, modos de funcionamento podem ser trocados a qualquer momento, permitindo que você reaja a certas circunstâncias. Examine o modo de trabalho envolvido na sua série de exportação de couro para melhorar ainda mais o fluxo de trabalho e desempenho. Troque o modo de funcionamento das docas de cães farejadores para controles normais. Meu Deus. Configurar ambos os ranchos de gado para o modo de funcionamento exploração humanitária. Eu tenho que ter mais rancho? Tanto jeito de escolher os frutos da economia de trópico, rotas comerciais para pagamentos melhores, aprimorar redes de distribuição para diversão e lucro, demitir trabalhadores para economizar dinheiro ou fechar vagas de emprego para ainda mais Schadenfreude. Sem mencionar instalar novos equipamentos e mudar a ordem de produção. O poder é todo seu, presidente. Sempre. Nossa, vamos voltar ao menu principal. Chega. Tutorial. Eu acho que eu não posso jogar outra coisa a não ser tutorial aqui. Ele não sobe lá pro novo jogo. Ah, tá aqui, ó. Novo jogo. Menu principal, novo jogo. Missões. Deve ser aqui? Ah, deve ser aqui. Contrabando, logística, proclamando independência. Beleza, eu vou jogar isso aqui amanhã. Não vou jogar hoje não. Vou trocar de jogo, na verdade, agora. Vamos jogar outra coisa. Pera aí, vamos jogar War Thunder. Essa musiquinha tá me dando. Tô fazendo meu trabalho de... Do trabalho mesmo. Que é analisar. Aí não vale no momento de diversão. A gente tem que fazer uma coisa diferente. Tem que ser alguma coisa diferente. Vamos jogar outra coisa.
Vixe. Ai, ai, pessoal, terrível. Vamos lá, X. Oi, Bobo, como vai você, Bobo? Você tá ficando com os pelos vermelhos, Bobo? Você tá virando uma gata vermelha? É, tá avermelhada? Será que tá te faltando vitamina? Seu pelo não tá preto? É? Por que minha gata preta não está preta? Por que minha gata preta não está preta? Que pé gotoso, que bracinho gotoso, que mãozinha gotosa. E a Michone nanando também, que coisa mais doce, olha. Narizinho dela, narizinho de bobô. Opa, dia 39, receber recompensa. Uhul! 39 dias conseguindo dar login nesse jogo. Graças a minha mãe que me lembra de dar login nesse jogo. Ah, você não vai pegar suas moedinhas, não? Ela joga aqueles joguinhos de fazenda que tem que pegar moedinha, né? Por isso que ela fala moedinha. Embora seja um baúzinho. Vamos jogar, bobo. Vamos jogar, bobô. Bobô, bobô, bobô. Patinha mais gostosa de bobô. A Bonis é tão gostosinha. Tão fofinha. Como ela é fofinha. A Michonne é fofinha também, mas não pode mexer muito na Michonne, que a Michonne é tão brava. Vou jogar umas duas partidas desse aqui. Só pra fechar aí 1h10. Tô cansada hoje. Trabalhei demais. Tá, vamos nós. Esse avião meu aqui tem um desenho do lado. Porque é a estrelinha russa. Mas não gostei muito não da estrela do lado. Eu vou pôr na asa depois. Não, flaps levantados, que é pra ele ficar mais rápido. Tararara, tum, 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 tum. Ah, foi batido. Meu Deus, o nome do cara, Yoda racista. Que horror. Não devia ter.
ter permitir essa palavra como nome. Muito errado isso. Racista, cara. Como que o jogo permite um troço desses? Absurdo. Tem umas coisas. Eu gosto do jogo, mas tem umas coisas que eu discordo completamente, que são muito erradas, cara. O pessoal devia banir isso. Muito pilha errada. Vamos lá atacar, ó. Olha o da racista ali de novo. Tava com os flaps levantados, que droga. O que será que tá atrás de mim? Tá bem coladinho, ó. Quem foi? Ó, Yoda racista de novo. Eu vou morrer atirando, ó. Mas meu piloto conseguiu salvar. Aí, ó, da racista. Você vai ver só. Cadê ele agora? Ali. Lá atrás desse cara. Ah, eu tô com aquele avião que tem canhão, legal. Água, é? Morreu, safado. Haha,
Mas eu fiquei. Ah, desculpa, desculpa, bati no seu pé, desculpa. Eu fiquei em sétimo. Acho que eu ia bater na cama, não vi seu pé aqui. Tá muito camuflado no negocinho. Desculpa. Mas me vinguei desse Yoda racista, safado. Ahaha. Vou jogar outra aqui. Vamos jogar a saideira. Cadeira tá com um joguinho. Eu tenho que terminar o teaser. Eu não mexi no teaser ontem. Preciso escolher o áudio do teaser. Eu tenho entre dois áudios lá para escolher. São muito bons. Inclusive, deixa eu já abrindo o programa para adiantar. Ah, minha filha, para de ficar mandando essas mensagenzinhas aí, vai. Eu chamei de teaser 82. Tô doida. Tava doida. Acho que ficar aqui nesses barcos não vai adiantar muita coisa, já devia ter sido destruído. Vamos vazar daqui. Vou voltar nos carros blindados lá que eu acho mais negócio. Abri mesmo aquele lá, 82. Chamei errado ele. Será que dá para renomear o arquivo daqui? Não. Não dá para renomear. Gente, eu vou fazer uma live eu editando sem foco pra vocês verem a loucura que é.
Oi, que bandido! Não, que eu tô explodindo. Cadê? Close all. Vou fazer direito. Vai. PN 081 Mix 2. Ui! Ih, caramba, será que eu salvei no lugar errado? Podem next. O cara tá conseguindo destruir os navios? Não, os navios só espalharam ali. Mais uma linha, pelo amor de Deus. Mais uma linha, meu, por qualidade. Mais mola pra seguir. Nossa, mas não acertei nenhum. Isso que dá, né? Resolvi trocar de direção. Bobo tá desmaiada, meu Deus do céu. Mimi também, hein? A Mimi levantou cedo? Não, é que a Bo... Não, é que a Bonis eu sei que ela não dorme, né? Ela passa o dia inteiro acordada, ela é uma gata esquisita. Ah. Mandei a foto da Michonne de roupinha. Pô, não, pro Henrique também. Aí ele falou que os deles são tudo calorento, não gosto de roupa. É, não, ele falou que lá na casa nova lá ele tem chão de taco, né? Então é quentinho e tem bastante cantinhos pra eles ficarem. Ele falou que o Gandalf adora frio. Que nem ele, adora frio. Se deixar, fica no frio. O Gandalf é a cara do Kojiro. Um Kojiro magrinho, assim.
Ele tá com vários. Tem um que é igualzinho a Michonne, tão bonita. Ih, caramba, tô vindo. Tá dando um cirico-tico pro meu microfone. Eu acho que eu vou ter que comprar outro cabo desses daqui. Esse cabo adaptador. Olha. Os caras são selvagens, já tá voltando, ó. Ó, pá! Não teve nem como escapar. Não tem como não escapar isso aí. Morreu também, né? Pelo menos soltei minhas bombas lá atrás. Ah, lá, lá, lá. Parou de dar. É o cabo mesmo. Ih, não parou não, tá? Eu tô me ouvindo, meu Deus do céu, isso é um inferno. Ah, fia, não tem como te dar ajuda. Você quer ajuda pra quê? Não tem ninguém atrás de você? Desculpa, tentei proteger o microfone como deu aqui. Já dá para evoluir esses pilotos aqui? Será que já tem pontos? Tempo que eu não lembro se eu olhei da última vez. Ih, 0, 16, 52, 52, 60. Ai, já tem bastante ponto aqui. Deixa eu ver, 60. Deixa eu ver, manutenção de armas. Deixa eu ver, velocidade de reparo. O teco-teco. Piloto. Ai, não tenho água. Olha, exatidão do tiro. Dá pra jogar um aqui. E na precisão do tiro também. Esse aqui. Vamos jogar para resistência, para vitalidade. Sobramos 18. É isso aí, guarda esses 18. Esse aqui, 52. A manutenção de armas, que eu não tinha. Sobrou 30. Tolerância ao G, deixa eu ver. Piloto com tolerância ao G aqui. Aqui tem 16. 16. O mínimo é 17. Ah, beleza. Vou jogar mais uma, vai. Ai, ah, é. Não tem interesse.
Nossa, que bonita a imagem! Meu Deus, vale até um print isso. Nossa, muito bonito. Opa, que loucura que tá aqui! Destrua tudo. Esse aqui é aquele cenário que aparece a cada 1.000 anos, que é quase praticamente impossível ir pelo centro, não pro canto. Às vezes que eu joguei aqui, eu tentei ir pelo centro e me lasquei bonito. É muito difícil esse aqui, porque esse é o cenário mais complicado que tem. Oh, meu Deus, para de rodar que o piloto tá passando mal aí. Deve ter comido muito cachorro quente antes do. Antes da batalha. Consegui quatro trabalhos em equipe aqui, foi muito bem. Cadê aquele? Vamos jogar com o Yakov, né? Cadê o Leãozão? Vamos lá. Um barco isso aqui. Um barco com um ônibus que voa. Até canhão, né? Um canhão. Então, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eu vou mostrar um negócio pra vocês, pra quem ficar na live aí. Eu vou mostrar um jogo que eu baixei, mas que eu achei muito bizarro, assim. Eu não sei se eu vou jogar aquilo lá. Um jogo parece muito experimental. Mas só pra quem ficar aí até o finalzinho. É daqui a pouco, né? O final, na verdade. Tô jogando mais essa aqui. Já mostro o joguinho. É um jogo que eu não sei se vai valer porque não fazer live, sinceramente. É um jogo muito esquisito, sei lá. É jogo de carrinho, tá, gente? Vocês sabem, quem já tá aqui um tempo sabe como eu sou uma excelente pessoa jogando carrinho. Eu não jogo bem pra caramba, só que não.
Ah, me pegou. Plague, Dr. Plague. Mas por que eu não pego bombardeia, não saio bombardeando? Porque até eu chegar lá já morri, né? Nem adianta também. Quanto mais você vai evoluindo no joguinho, mais difícil vai ficando, mais as pessoas viciadas. Esse horário que eu jogo à noite, ele é muito ruim, porque tem uns jogadores que são muito viciados. Assim, viciados no sentido que eles são muito bons, sabe? Jogar de tarde é bem melhor, bem mais tranquilo. Vamos lá, cardiologista. Meu Deus do céu. Haja coração. Ah, meu Deus. Caramba, tô perdendo.
Ixi, a água tá vazio. Playboy, Mule Boy. Até que durei bastante, né? Mano, você tá com a mão na bunda da Michonne. Que bonitinha. A patinha na bunda da outra. Coisinha tão bucólica. É engraçado, esse ano elas deram pra dormir juntas, né, mãe? Tomei o vácuo. Poço. Cuidado. Cuidado com a Samara. Samara, a mulher do poço. É de um filme de terror aí, ela sai de dentro do poço. Eu nunca vi o filme. Até um meme. Hã? Tá presa? Pronto. Agora eu vou encerrar aqui, até porque a Michonne subiu lá. 1h30, tá bom? E eu vou mostrar pra vocês o jogo bizarro, né? Eu vou mostrar, mas só pra quem ficou aí, pra essas duas pessoas que ficaram, ok? Eu tô, eu? Opa, ganhei coisa aqui, calma aí. Deixa eu comprar. Vou mostrar o joguinho bizarro. É... comprar fuselagem. Até que enfim, fuselagem pra esse negócio aqui. Novas. Vamos pesquisar isso aqui. Beleza. Vamos trocar de jogo agora. Eu vou mostrar um joguinho pra vocês. Joguinho diferente. Pera aí, vou sumir, mas eu já volto. Aguenta aí. A sua parceira de cama foi, Bones? A Michonne saiu daí? É, te largou? Foi. Não, esse jogo ele é muito estranho. Eu resolvi baixar ele porque ele era pouquinho. E ele tá faz um tempão no Game Pass. Eu resolvi testar. Olha só que loucura. Mundo do deserto. Aí, ó, bati. Aí eu não sei. Você tem que sobreviver a isso, é muito esquisito. Você pula com o caminhão, R to sprint, olha lá. Aí você chegou, beleza, completei o nível. É isso o jogo. É esse o grandioso jogo. Eu não sei, ele é uma corrida de caminhão, é muito doido isso, né?
pulei. Morri. Não sei se tem outra visão de câmera. Eu não sei se eu tô surfando em cima do caminhão, se eu sou o caminhão. Eu devo ser o caminhão, provavelmente. Ah! Eu sei que você tem um comando de pular. Pronto. Cheguei. E é isso, jogo. Eu baixei. Tipo assim, qual que é o propósito? Nenhum. Esse é um caminhão. Isso aí. Olha lá. Caí. Não sei cair, capotei? Não sei. É muito estranho esse jogo. Olha lá, esmaguei. E assim, se eu puser o comando pra esquerda, o caminhão vai ao contrário. Ó, aqui eu tô indo pra direita. Ele foi pra esquerda, tá vendo? Ó. É invertido o negócio, é muito estranho. Se eu ponho pra frente, o caminhão quebra. Olha lá, pôr pra trás quebra, não sei, eu acho que eu tô surfando em cima do caminhão. Eu acho que é isso aí que tá acontecendo. Será que eu sou isso? Eu sou um surfista de caminhão? Agora me ocorreu, eu não sou o caminhão. Ó, pulei, pulei pro outro caminhão. É isso mesmo. Eu sou um surfista de caminhão. Meu Deus do céu, eu sou um surfista de caminhão, é isso. Muito bizarro. Eu percebi agora, eu sou um surfista de caminhão. Não façam isso, hein, gente. Não sejam surfistas de caminhão. Morri. É isso, gente. Obrigadão pra quem ficou até o final. Obrigado pra quem esteve aí, pra Dora Guerreiro, pro Abbott Costello, pro Vinclas, amigão tá sempre aí. Pro Konik 1, Another Dead Viewer. Vou tentar fazer uma live mais cedo, amanhã, de tarde, coisa e tal. É isso. Um abraço pra vocês e falou. Ou falhou, né?